Vamos espreiteira no beat, Sanjoy na voz. Vixe. Eu tava em casa e me ligou no WhatsApp querendo ir pro Mandela. A mãe dela me odeia, o pai quer ela na cadeia e eu quero o coração dela. O pai dela é chato, advogado engravatado e não quer me ver com ela. Desculpa aí, doutor, eu não tenho culpa se ela gosta dos favela. Eu vi de longe que ela me ganhou no bonde porque eu tava cheio de prata. Perguntou meu nome, impressionar minha Juliette no meu cabelo.